aqui para mais um episódio de Dimensão X! Pessoal, eu tinha que inventar uma coisa diferente, nova. Tipo, na última série que nós fizemos Pixelmon era 8 infinito 8 infinito 8. Agora é Dimensão X! Pessoal, vai ser muito louco, vai ser muito fixe. E vamos lá começar o nosso episódio, pessoal, que eu estou muito empolgado. Pessoal, neste episódio o que é que nós vamos fazer? Neste episódio nós vamos então fazer as nossas primeiras Ultra Balls. Eu já tenho uma plantação lá fora, está de noite, eu tenho que aproveitar que está de noite por causa dos larvitares e etc. What the fuck, eu pensei que era um... Pensei que era um coisa shiny, meu, um Snorlax shiny. Ok, pessoal, olhem só a nossa plantação. Daquelas que nós de verdade precisamos. As vermelhas não são assim tão necessárias como são as pretas e as amarelas, né? Mas, mesmo assim... Olha, já dá para pegar, vamos pegar essa porcaria toda, já agora. Já agora, pega. Eu vou deixar as vermelhas, porque as vermelhas, na verdade, eu já não preciso delas. Eu já tenho aqui as pretas e tenho as amarelas, graças ao Montalvão, que afinal a casa dele é aquela lá, tá? Então, de certeza que eu vou... Finalmente fazer agora as minhas Ultra Balls. Ok, vamos lá. Pessoal, está a dar umas travadas monstruosas. Eu não sei porquê que está a dar tanta travagem. Eu não sei porquê está a dar tanta travada em relação a lag. Por algum motivo está a dar um bastante lag, na verdade, aqui no servidor. Eu acho que é mesmo por causa da quantidade de coisas que tem o servidor, da quantidade de mods que tem, e por estar 1.8 ainda está meio estranho. Eu acho que aquelas plantas bugam a cena. Estas plantas dão lag, eu acho. Estas plantas dão lag. Então, quando se vocês repararem, se eu me afasto e vou para aquele lado, eu fico deslagado. Mas se eu me viro para este lado e começo a chegar perto de casa, eu começo a lagar para caraças! Mas tudo bem, não tem problema. Vamos lá então, rapidamente. Olha o pupitar, mano, o pupitar está muito bonito, mano. O pupitar está muito bem feito. Ok, vamos lá então fazer então as nossas Ultra Balls. Vamos então pegar aqui na Spruce Wood e vamos lá fazer aqui a nossa plantaçãozinha. A nossa plantaçãozinha não. As nossas primeiras Pokébolas. Assim e assim, ok. Pronto, nós precisávamos deste Iron Hammer, que era para podermos fazer as nossas Pokébolas. Nós temos 8, ou seja, vamos poder fazer 5, 10. Vamos poder fazer... 10 Ultra Balls. Então não está nada mal. Não está nada mal. Vamos fazer então aqui os discos já agora. Espera aí. Os discos é aqui assim. Assim e assim. Pronto. Ok. Temos 9 discos. Não temos suficiente para fazer mais. Na verdade já temos. Ok. Espera aí. Vamos colocar então aqui. Colocamos aqui. Colocamos aqui. E temos então já 17 discos. Está perfeito. Então vamos colocar aqui já. E vamos começar a fazer as nossas Ultra Balls. Espera aí. Assim. Vamos fazer aqui as nossas Ultra Balls. Elas já, acho que já não dropam tipo por aí. Elas agora dropam para a nossa mão. Exatamente. Isso é uma coisa muito boa. Porque agora já não é preciso. Já não buga. Já não acontece nada. Aliás, eu coloquei aqui a bigorna por causa delas saltarem e caírem em outros lugares bem aleatórios. Mas agora eu posso colocar a bigorna aqui e depois coloco mais um baú aqui. Acho que ficava bem. Pronto. Eu vou fazer algumas Ultra Balls aqui, pessoal. E eu vou tentar então capturar o Larvitar. Porque o meu objetivo inicial é capturar o Larvitar. Já temos o Monferno a nível 16. Não está nada mal. E nós temos que começar a capturar alguns pokémons. Eu quero capturar um Machop. Quero capturar um Larvitar. E eu quero capturar um Slugma. Eu quero capturar também o Larvesta. Pá, podemos capturar um Larvesta. Tenho vários pokémons que eu tenho bastante importância. Bastante necessidade. E bastante vontade de querer capturá-los. Que não... Aqueles que eu mais quero agora seriam um Bulbasaur, o Larvitar, que eu mais quero, e também queria o meu querido amigo, esqueci-me do nome, o Machop, exato, quero poder fazer um Machop. Não sei porquê, eu estou com vontade de ter um matchup. Eu estou com vontade. Pessoal, uma coisa que vocês me disseram nos comentários no vídeo de ontem. O vídeo de ontem pegou mais de 20 mil likes. Muito obrigado. Eu tinha pedido 20 mil likes naquele vídeo. Vocês deram os 20 mil likes. Ainda passávamos os 20 mil likes. Muito obrigado mesmo pelo vosso apoio. Vamos tentar chegar a 20 mil likes também neste vídeo, que não custa nada. Já deu para perceber que vocês gostam bastante da série. E eu estou a ficar bastante feliz por poder fazer uma série que vocês gostem tanto. Tanto quanto eu também gosto de gravar e de jogar, tá? Muito obrigado mesmo. Caraças, eu acho que o meu martelo vai acabar. Se o meu martelo acaba, eu estou lixadíssimo. Eu estou lixadíssimo. Eu tenho que fazer botões. Eu tenho que fazer botões. Eu tenho que fazer botões, mano! Estou lixado.
Estou lixado, espera aí. Deixa-me só fazer mais este aqui. Que eu acho que vou ter que fazer botões, então eu tenho que cozinhar. Como é que eu vou fazer botões se eu não tenho nem sequer cobblestone? Eu vou ter que ir pegar cobblestone, mano. Eu vou ter que ir pegar o cobblestone. Espera, vamos tirar isto aqui. Vamos colocar aqui esta pedra. E vamos lá pegar alguma cobblestone. Espera aí. Que, pelo amor de Deus, assim não dá. Assim não dá. Calma aí. Nós ainda temos que aproveitar esta noite, mano. O que vale é que temos aqui algum carvão. Então, acaba por ser bastante útil para nós podermos também cozinhar as nossas coisas, né? Se acabar o carvão, nós temos aqui bastante carvão para apanhar aqui na montanha. Mano, este bioma é lindo, mano. Este bioma é lindo. Na minha opinião, é um dos melhores biomas que tem aqui. Sinceramente. Para capturar pokémons não há melhor, eu acho. Tá, vamos lá. Vamos entrar então aqui na nossa casa e vamos então fazer as nossas coisinhas, colocar aqui a cobblestone. Temos aqui esta stone e vamos lá então fazer aqui já alguns botões. Pronto, ok, vamos continuar então só aqui fazer mais, sei lá, mais duas. Eu podia fazer mais, né, para poder ter 10 Ultra Balls, mas tudo bem. Eu não vou também estar-vos aqui a chatear muito, então eu vou fazer só mais uma para podermos ter 6 Ultra Balls, tá? Que assim já vamos ter Ultra Ball suficiente, eu acho, para podermos fazer aquilo que queremos. Na verdade, deixem-me fazer mais umas aqui, porque já que a pedra está a cozinhar, e nós vamos ter que ficar à espera da pedra cozinhar, então vamos aproveitar aqui e vamos tentar fazer isto aqui mais uma. Assim, vai, já vamos ter 8. Eu vou fazer só 10, então está tranquilo. Vai, 8, vai, 9, tum, tum, tum. Pessoal, os episódios são aleatórios, tá? Então podem ter 12 minutos como podem também ter 20 minutos. Então não fiquem chateados se o episódio for pequeno, porque talvez o do dia seguinte pode ser bastante maior, tá? Então é isso. Pessoal, uma coisa que vocês me disseram nos comentários, foram variados os comentários, tipo, muitos de vocês me disseram: Cássio, continua com o facecam, que nós tivemos os 20 mil likes, eu pedi-vos os 20 mil likes por causa disso, tá? E por causa de tentar capturar o Larvitar também. Mas, mais do que tudo por causa da facecam, eu pedi-vos então os 10 mil likes. Peraí, eu posso fazê-las aqui. Os 10 mil likes não, os 20 mil likes. E nós chegamos aos 20 mil likes. Mas houveram muitas pessoas que me disseram assim: ah, Cássio, não coloques facecam, fica feio. Ou coloca facecam de outro lado. Eu não coloco a facecam do lado esquerdo. Espera, deste lado. Do vosso lado direito, eu não coloco a facecam do vosso lado direito, porque eu sei que há vários telemóveis, celulares, há vários telemóveis que a câmera, tipo, a parte final meio que buga. Tipo, o lado direito meio que fica bugado por causa da tela do telemóvel não ser tão grande. Então, é por isso que eu nunca coloco a facecam desse lado. Eu tento colocar sempre deste lado onde está agora, tá? Então, não fiquem chateados e eu espero que vocês estejam a gostar de eu estar com facecam. Nível 1, olha, vamos matá-lo. Vamos matá-lo aqui. Um ratatá. Só tinha um pokémon? Ih, eu só tinha um pokémon, mano. Ganda bosta. Meu Deus do céu. Tá, nós vamos ter que capturar agora alguns pokémons. Porque é óbvio, nós temos que começar agora a capturar pokémons. Eu queria capturar um Starly também. Eu gosto bem do Staraptor. Eu já tive várias vezes o Staraptor, mas eu continuo a querer. Ah, quero capturar um Rufflet. O que é aquilo? Ai, mano, eu pensava que era um Slugma, mano. Eu jurei que eu jurava que era um Slugma, mano. Eu jurava que era um Slugma. Peraí. Eu preciso agora de um Larvitar. Espera. É um Larvitar, um Starly, um Machop. Machop também podemos capturar aqui. Eu vi um Machop lá ao fundo. É o Slugma também. Está ali o Machop lá ao fundo. Será que nós tentamos capturar? Vamos tentar capturar o Machop. Bora. Vamos tentar capturar o Machop já de uma vez. Que assim podemos vir a treiná-lo. Já de uma vez. Pera. Ai, caraças. Estou a cair. Ai, caraças. Caí tudo. Caí toda a montanha. Caí toda a montanha. Espera, deixa-me subir. E vamos tentar entrar agora em luta contra o Machop para poder ver se conseguimos capturá-lo. Mano, Pidgey. Pidgey, faz-me um favor, né? Faz-me um favor, né, Pidgey? Faz-me um favor, né, Pidgey? Meu Deus do céu. Onde é que eu estou? Tá. Onde é que estava o Machop? Machop? Machop. Oh, Machop! A sério? Espera aí, eu vou tentar capturar um Rufflet. Olha, estão ali Machops. Ok, pronto. Está tranquilo. Está tranquilo. Deixa-me ver esse Rufflet, a ver se é nível alto. Deixa eu ver. Eu queria capturar um Rufflet, que não fosse tão nível alto, né? Tá, ok. Deixa eu ver, nível 15, nível 12. Eu acho que vou... Enquanto o nível mais pequeno for, melhor é. Então, mano, um Fanfi, mano. Nível 18. Ah, mano! Ah, mano! Filha da mãe, mano! Agora eu não consigo entrar em luta contra o Machop para poder capturá-lo! Ah, mano, eu vou tentar capturar o Machop assim. Ultra bom, bora lá. Anda cá, Machop. Anda cá, Machop.
Isso. Captura! Pessoal, cruzem os dedos! Deixem o vosso like! Bora! Bora! Capturamos o matchup! Conseguimos capturar o nosso primeiro Pokémon, que é um matchup, e capturamos com a nossa Ultra Ball, pessoal. Agora sim, temos mais um Pokémon além do nosso querido Monferno. Temos um matchup, pessoal. Espera aí. Ih, as teclas estão bugadas aqui. Espera aí, calma. Control. Vamos lá mudar aqui as nossas letras. Espera aí. Que eu acho que é aqui. Previous Party Slot. Exatamente. É aqui. É este. Não, este é este e este é este. Pronto, exatamente. Don, Don e Don. Deixa eu ver. Ok, exatamente. Pronto. Perfeito. Temos um matchup que nós agora vamos ter que treinar, pessoal. Temos um matchup e agora o meu objetivo é capturar, finalmente, o nosso querido... Mano, porquê que eu atirei uma Ultra Ball? Posso saber? Mano, porquê que eu atirei o ovo? What the fuck? Tá. Já temos um matchup. Já temos o nosso matchup. Que nós queremos um matchup, tá? Nós queremos um matchup porque, sei lá, eu acho que ele pode ser bastante útil. É um Pokémon de luta muito bom. Sei lá, nós também temos o Infernape, que acaba por ser um bom Pokémon de luta, né? Mas, peraí, deixa eu ver se eu encontro por aqui algum Rufflet que seja nível baixo. Se eu encontrar um Rufflet nível baixo, quero dizer que eu vou poder escolher os ataques dele desde o início. Então, deixa-me cá ver. Karate Chop. Ui. Vai ser complicado matar este gajo. Karate Chop. Opa! Mas eu acho que vamos conseguir. Eu acho que vamos conseguir matar o Chuckle. Vamos conseguir matar o Chuckle. Vamos conseguir matar o Chuckle. Ah, mano, não vamos conseguir, mano. Não vamos conseguir, mano. Ah, mano, tu estás a brincar com a minha cara, mano. Eu vou ter que ir curar os meus pokémons agora, mano. Tu estás a brincar que eu não tenho um healer, mano. Meu Deus do céu. Mano, olha ali um Wooper. Acho que é um Wooper, se não me engano o nome dele. Tá, eu vou me matar aqui rapidamente porque... Ah, mano, mas eu estou a curar a minha vida, meu. Eu estou a curar a minha vida, mano. Eu vou ter que subir no lugar super alto para poder me matar. Eu vou ter que subir num lugar super alto para me poder matar. É a única hipótese que eu tenho. É a única hipótese que eu tenho. Ah, mano! Mano, porquê que isto me acontece a mim? Só a mim? Porquê? Posso saber? Tá. Não morri! Não morri! Não! Não! Não te cures! Não te cures! Pera, pera, pera! Ah, mano, está-se a curar muito rápido, mano. Está-se a curar muito rápido, mano. Ah, mano, pelo amor de Deus, mano. Pelo amor de Deus, mano. A sério isso? A sério isso? A sério que eu não me consigo matar e eu vou ter que ir a pé para lá? Olha o Psyduck. O que é aquilo lá ao fundo? Mano, que Pokémon é aquele amarelo? Lá ao fundo. Ah, é um Pidgeot? Ok, pronto. Está tudo bem. Vamos lá continuar aqui a subir. Mano, eu vou me matar bem feio agora. Eu vou me matar de certeza agora. Não é possível. Vai. Agora vai. Pronto! Conseguimos matar-nos. Fosca-se. Vai, cura os pokémons, vai. Pelo amor de Deus, mano. Tava difícil. E este bioma laga também para caraças. E tem estas plantações bem estranhas aqui que já se estão a criar aí à toa. Não sei porquê. Tá. Caraças, mano. Nós temos que fazer um healer. Nós precisamos de Dimas, mano. Eu preciso de diamante, mano, para poder fazer um healer. Eu preciso de ir buscar ferro. E o caraças. Que bosta. Que bosta. Tá. Caraças. É que eu estou com gripe, pessoal. Então, desculpem-me. Eu vou passar, infelizmente, vou passar o Natal com gripe, né? Mas são coisas que acontecem, não posso fazer nada. Tá. Será que já está a ficar de noite? Eu não sei. Eu acho que eu vou esperar, então, agora chegar à noite para os larvitares começarem a spawnar. Estão a ver? Ou se não, peraí, calma aí. Deixa-me treinar aqui um pouquinho o matchup. Vamos matar aquele Fanfield. Vamos matar aquele Fanfield. Aqui fazer uma luta. Ilha, nível 17. Não, deixa quieto. Deixa quieto esse Fanfield. Esse Fanfield não nos fez mal nenhum, né? Então vamos deixá-lo quietinho. Essa lixa. Deixa eu ver o Chuckle. Olha o Chuckle. Olha o Chuckle. Olha este Chuckle aqui. Low kick. Toma. Toma uma low kick casada. Vai. Karate Chop. Karate Chop. Tomas. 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 Low kick. Tomas. Nível. Mano, não subimos de nível, mano. Olha um boss, mano. Um boss. Espera aí, calma. Deixa eu ver este Rufflet. Nível 22. Não está mal, mano. Vamos entrar em luta contra ele. Espera aí, calma. Vem cá, filho da mãe. Vem cá, filho da mãe. Ok, pronto. Vamos então entrar em luta contra ele e vamos lá ver se nós conseguimos agora tirar-lhe aqui alguma vida, nem que seja. Ah, mano, era para te tirar uma vida, filha da mãe. Era para te tirar um pouquinho de vida, mano. What the fuck? Mano, eu vou tentar capturar esse filho da mãe. Estou a falar a sério. Eu vou tentar capturar este filho da mãe. Espera aí. Calma. Calma. Ali. Pronto. Vai, cruzem os dedos, pessoal. Nós temos que capturar o Rufflet. Temos que capturar... Ah, mano, partiu-se, mano. E ele conseguiu fugir, mano.
O Flood, bro. Fui. Ok. Filha da mãe. Vem cá, filha da mãe. Vem cá, filha da mãe. Vem cá, filha da mãe. Isso, isso. Captura, por favor. Deixa o nosso like, pessoal. Vamos capturar o Flood. Mano, filha da mãe, mano. Tamo a gastar as outras mãos agora. Filha da mãe. Pessoal, pessoal. Nós vamos conseguir capturar o Rufflet! Capturamos o Rufflet! Yeah! Conseguimos capturar um matchup e um Rufflet! Já temos um Pokémon a nível 22, deixa cá ver os stats dele. Já agora que eu... deixa me ver os do matchup. Que ainda... Mano, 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 pelo amor de Deus, mano. Pelo amor de Deus, mano. É sério isto? É sério? Tá. Tu estás a brincar, né? Vai te lixar, tá? Vai te lixar. Tá, deixa-me ver aqui então. Vai. Ok. Karate Chop. Tá, não, não é isto. É o stats mesmo. É um Growth Huge. LOL. Este é ordinário. E este também é ordinário. Ok, pronto. Não tem problema. Este é um Impish. Special Attack 10. Mas pelo menos ganhamos uma defesa. Speed aumenta, mas Special Attack 10. O Jolly também não é assim grande coisa. O Sassy... Mano, as naturezas são meio estranhas, mano. Muitas delas não são assim muito boas. Mas pronto, tudo bem. O Monferno, por não ter tanta velocidade, acaba por muitas vezes atacar depois. Então isso pode lixá-lo. Deixa-me ver os moves. Scary Face, Wing Attack, Fury Attack e Peck. Mano, o gajo... Ainda bem, mano. Ganda captura que eu fiz, mano. Um Rufflet a nível 22. Nós vamos conseguir fazer um leveling up de um Rufflet com os melhores ataques para ele ficar um Braviary muito, mas muito forte. Mas bem, pessoal, espero então que vocês tenham gostado deste vídeo. Se vocês gostaram, não se esqueçam, deixem o vosso like, favoritem se gostaram muito, comentem o que é que vocês acharam. E é isto, pessoal, não tenho mais nada a dizer. Espero que se tenham divertido com este vídeo. Mais uma vez então, espero que vocês tenham gostado. Vamos chegar a 20 mil likes. Mais uma vez então, espero que vocês tenham gostado. E até a próxima. Fiquem bem.